Boneco, tu já foi na Betty Cuscuz? Porra, cuscuz da Bet, é ó. Top! que é cuscuz da Bete? O que é isso? O que é, que o que é cuscuz? O que é cuscuz? Eu comi o cuscuz de Bet e eu tenho o quê? Tem o quê? Qual a semelhança entre o ginecologista e o entregador de pizza? Bora rapaz! É, eu tô pensando tá pensando também e não sei não. Ele só pode sentir o cheiro. Fala, mestre. O que é que eu faço para ter o controle do relacionamento assim, igual você? Quem disse que ele tem? Ele não pode responder essa pergunta, porque ele não sabe. Ele <laughs> é tem isso. Tu tá um não entendendo? controle nem da vida ó. dele, mas de do resto Deixa pensar que manda em alguma ah, coisa. Aí é assim, ó. Diga uma frase que resuma o casamento. Eu, outro. Casar é dividir tudo. Menos a culpa. Porque a culpa sempre vai ser sua, meu amigo. A mulher nunca vai dizer não, que tá não é, errada. Mano, não é Ilustríssimo boneco, bonita peruca de touro que você colocou em casa. Comprou aonde? Comprei lá na ilha que a gente tava. Que peruca? Ficou legal mesmo. A peruca que tu colocou lá. Que quando não lembro, tá, oh, tô véio, com anese, tu tomou minério. é, eu que te pergunto. Tu tá esquecendo das coisas, hein? É? Tu é Coloquei sonso. lá. Boneco, manda um beijo pra mim. Um beijo, minha amiga. Tamo eu junto. Não, sei se você já atrai... não, traiu. não teve nada a Fedorita, então tu não vai nem me defender. Deixa eu, Deixa eu ver. aqui. Palhaço. Peraí, eu aqui, palhaço. Pera aí, rapaz. Deixa eu ler o negócio. Mexe boneco, o que vale mais a pena, casar ou pular em um vulcão? Me poupe, lógico que é casar, né, filho? Ou te vai morrer? É porque é assim, disso? né? O vulcão é mais rápido a morte. Uf, no Ô, casamento cara, Para de ficar falando o casamento é o quê? De pouco em pouco. É. Cara, porque quando você sai com um boneco, você usa peruca, ruiva. Não, eu nem peruca eu tenho. Nem peruca eu tenho. Bora, Cínico. A pergunta foi pra mim? Mas, meu se nome se é pergunta... Carla! Meu nome não é Mas, Carla, se vira! <laughs> Vamos tirar a mancha roxinha do pescoço. Pega uma cebola roxa, corta no meio. Aí você passa rodando assim, ó. E tu já fez isso, Aí você passa rodando... Tu não vai me responder, não? Rodando que é melhor. Mestre, toda vez que chego de viagem, minha mulher briga comigo. Por que será? Aí eu viajo de novo. Ó, pra acabar com aí esse problema... Conheço. Ô, meu, Por cara isso? trabalha, a viagem dele é trabalhando. É. Acaba com esse Se problema, viagem não volta mais. Acabou! É. Comprei uma rifa sua, se eu ganhar, vou casar. Me deseje sorte. É melhor Pode ficar quieto. Difícil. Toma. Que Vem, aqui. Vem aqui, seja educado e venda já! Minha esposa diz que toda vez que pega no meu celular tem raiva. Eu digo, então pare de pegar. E aí ela fica, deve ser com raiva. Tá vendo que todo jeito a mulher sente raiva, a mulher quer brigar de qualquer jeito. A mulher é assim, quando quer brigar, minha irmã. <laughs> Mestre do Saber, a Flávia me pediu para te avisar que você pode ir na casa dela no domingo. Ó, oh, Fala para ela que dia de domingo eu não trabalho. Hã? É, a menina quer fazer Quem uma parceria. É? Quer fazer uma parceria. Eu e não trabalho casa... dia de domingo. <laughs> Mestre, meu amigo quer casar. Aí eu mandei ele assistir um vídeo seu. Muito bem. A mulher dele não gostou do que viu. Por lógico, que a mulher não gostou? Lógico. Hum. Se tu fica falando para os outros não casar. A verdade. Eu falo a verdade. É, eu é, mostro. Lógico, o maior golpe vem na assinatura do contrato de casamento ou no do, ou no do divórcio? Começa no do casamento, né? Porque assim, o do no divórcio, divórcio é a consequência. Dar... Viu? Só te dizer uma coisa pra boneca tu... Majestoso boneco, é verdade que você largaria Carla por uma farofa da Riquei? Se sim, sim, levanta a mão. Se tu levanta a mão, tu vai ficar sem, tá cara De ser besta. Viu? Ficar com sem mão. Aí vai ter ficar... uma, duas, três, quatro. Abaixe! Mestre, meu amigo quer casar. Aí eu mandei ele assistir um vídeo seu. Muito bem. A mulher dele não gostou do que viu. Por lógico, que a mulher não gostou? Lógico. Hum. Se tu fica falando para os outros... Não casar, a verdade, eu falo a verdade, eu ver... mostro... Carla, fala uma coisa boa do casamento. Mestre, deixa ela falar. Talvez não deixe eu falar. Gente, olha. Tenho com... Sim, Bora, vai tá fazendo agora. gastar o tempo, é? Carla, me fala um ponto positivo para se manter casado. Não, é isso eu mesmo posso falar. Ponto positivo para se manter casado é as tuas coisas que tu vai continuar com tu. E só? Só. Só, só tem isso? Só. É. No mais, você já entrou, meu amigo, já era. Porque toda vez que vem as perguntas, Carla segura sua boca. Porque quê? É pra ele calar a boca. Além de falar bestagem, não deixa eu falar. Amém. Eu tenho que tampar a boca mesmo, algum problema? Ela não quer ah. que vocês saibam a verdade. Não. É isso. É, não. é isso yeah. sim. I, yeah.